Boa tarde. O evento de hoje faz parte do programa de formação do Projeto Manuel Correa de Andrade. O Projeto Manuel Correa de Andrade é formado por um conjunto de ações de preservação e difusão do acervo de livros e documentos doado ao Instituto de Estudos Brasileiros da Universidade de São Paulo pela família do pensador e acadêmico pernambucano Manuel Correa de Andrade. O projeto tem apoio do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social através do Programa Nacional de Incentivo à Cultura. O evento de hoje é o webinário Produção do Espaço e Interdisciplinaridade na obra de Manuel Correa de Andrade, pela professora doutora Ana Regina Marinho. A professora Ana Regina é pós-doutora e doutora em Geografia pela Universidade de São Paulo. Professora da Universidade de Pernambuco, campus Mata Norte, membro da Cátedra Manuel Correa de Andrade, da Rede de Pesquisadores Itinerários da Educação Geográfica, REPEG, e do Grupo de Pesquisa e Desenvolvimento do Território, Espaço e Região. Após a apresentação, haverá um tempo para perguntas. Ana Regina, a palavra é sua. Boa tarde a todas, todos e todos presentes. É um prazer estar aqui, né, participando desse webinário que faz parte das funções, né, aí do projeto Manuel Correa de Andrade. Tá sendo para mim uma felicidade muito grande falar aqui nesse espaço, principalmente para falar sobre o professor Manuel Correa de Andrade, né, uma referência na geografia, uma referência nas ciências humanas, principalmente nas ciências sociais. O professor Manuel Correa de Andrade, que é uma referência também na minha formação, né, como geógrafa da Universidade de Pernambuco, da Estadual e da Universidade Federal de Pernambuco também, da UFPE, da qual eu fui aluna do professor Manuel Correa e também o conheço desde muito nova. Né, a família. Então é um prazer enorme, né, estar aqui falando um pouquinho para vocês sobre essa produção do espaço e a interdisciplinaridade na obra do professor Manuel Correa de Andrade, tá? Eu espero que a gente consiga ter uma tarde bem proveitosa relacionada às discussões, né, aos questionamentos. Então, assim, eu deixo vocês bem livres, bem tranquilos, tá? Com relação à discussão, a fazer pergunta, comentários, tá? Então, a gente está aqui para conversar o máximo que puder, né, sobre a obra do professor Manuel Correa de Andrade. E eu vou tentar apresentar para vocês a minha visão, né, dessa obra, um pouco mais de forma mais interdisciplinar, que eu acredito que seria, que é o objetivo principal, para vocês conhecerem um pouco mais, ou relembrarem, né, para quem conhece, um pouco dessa obra do professor Manuel Correa, certo? Todo meu trabalho relacionado ao professor Manuel Correa vem desde que, né, nós, na verdade, toda a formação a gente estuda bastante, né, todos os livros de Manuel, até porque para a gente entender o processo de produção do espaço regional do Nordeste, né, de Pernambuco, do estado que eu moro e que trabalho, e também da Zona da Mata, que é onde eu trabalho também, a gente lê muito os textos e livros de Manuel Correa de Andrade. E em todas as leituras e reflexões, né, surgiu a possibilidade de nós fazermos o evento de Manuel, que foi realizado ano passado aqui em Recife. E como atividades do evento de Manuel Correa de Andrade, nós tivemos o prazer, né, de elaborar o projeto de doutor honoris causa do professor Manuel Correa de Andrade. E o projeto foi aprovado, o professor Manuel recebeu o título de doutor honoris causa tanto na Universidade Federal de Pernambuco, quanto na Univasf, quanto na Federal Rural de Pernambuco. Então, das três universidades que têm pesquisadores que fazem parte da cátedra Manuel Correa de Andrade, certo? Que eu também faço parte. Então, eu vou projetar o um material aqui, que é mais para a gente, né, ter uma base, para vocês também irem acompanhando o que eu estou falando, e também para facilitar depois, caso vocês queiram, com relação às perguntas, às sugestões, e como fica gravado, né, durante um tempo aí,
Então, é para vocês, se vocês tiverem vontade de pegar as referências que eu utilizei durante essa minha apresentação, tá certo? Então, fiquem à vontade aí para conversar comigo, comentar, que depois da apresentação nós vamos fazer esse diálogo, esse espaço de diálogo. Compartilhar aqui. Então, como eu disse, né, aqui é o texto, né, o tema principal da minha apresentação hoje, é essa produção do espaço interdisciplinaridade na obra de Manuel Corrêa de Andrade, quando a Caetano entrou em contato com a professora Maria Rita, que é a presidente e a coordenadora da cátedra, solicitando, né, que algum de nós, membros da cátedra, participassem dessa fala com vocês. A ideia realmente era mostrar o que o professor Manuel Corrêa de Andrade, né? Claro que são milhares de artigos, livros e trabalhos publicados e manchetes de jornais, entrevistas. Então a gente tem, não tem condições, né, numa pequena fala de 40, 50 minutos, a gente conseguir apresentar toda a obra do professor Manuel. E vocês que trabalham com o acervo do professor Manuel Corrêa de Andrade, vocês têm ciência e consciência disso. Então é muito, muito difícil a gente, né, pegar toda a obra e reduzi-la. Só que aí eu trouxe alguns elementos que eu achei importantes, que eu considero importantes, para a gente poder entender um pouco de onde vem, né, essa interdisciplinaridade da obra do professor Manuel e do porquê que a sua obra é tão revolucionária, que foi revolucionária e tão importante até hoje, né, e ainda vai ser durante os próximos anos que virão. Então, né, o professor Manuel, primeiro a gente apresenta, né, o professor Manuel como um professor, pesquisador, pernambucano, nordestino, geógrafo, advogado, historiador. Então, a sua própria formação, né, do professor, a gente já vê, já consegue observar durante a sua própria formação que ele é um interdisciplinar, né? Então, assim, a própria sua formação é multidisciplinar, mas ao mesmo tempo ele traz todos esses conhecimentos disciplinares para uma inserção interdisciplinar, né? Então, ele tem essa relevância gigantesca nas ciências sociais, nas ciências humanas, né? Principalmente com relação à geografia e à educação brasileira. Certo? Por isso que eu sempre falo, eu já até coloquei na descrição da palestra de hoje, né, da conversa de hoje, para a gente falar um pouco também da importância do professor Manuel no processo formativo, né, dos professores para a educação brasileira, porque isso é muito importante. E essa ideia, né, principal que o Manuel teve de entender o espaço geográfico, de entender o espaço brasileiro, principalmente entender o espaço regional, né, ter essa análise regional do Nordeste, né, que o professor Manuel ele faz. A Thaís Corrêa de Andrade, né, que vocês vão ter a oportunidade de conversar com ela pessoalmente, né, quando ela estiver no evento em setembro, ela fala que a filha do professor Manuel, ela escreveu uma tese de doutorado, né, que vocês devem conhecer aí na USP, na Universidade de São Paulo, sobre a obra, né, do pai, né, do professor Manuel. E ela fala dentro dessa tese de doutorado, não apenas sobre a importância da obra e sobre a análise da sua obra, mas também de como o professor Manuel ele via essas ciências sociais. E ele via realmente essas ciências sociais de uma forma total, uma totalidade. É uma unidade, ela é única, né? Apesar das divisões e das áreas específicas que existem quando a gente fala de ciências sociais. Apesar da gente estar falando de ciências sociais, o professor Manuel ele via ela dessa forma totalitária. Não uma forma totalitária presa nela mesma, como se ela fosse total, mas sim de uma forma que entendesse também os aspectos contraditórios que existem, certo? Então, assim, a professora Thais, né, que é a filha do professor Manuel, geógrafa também, que fez doutorado em geografia, escreveu essa tese e traz essa visão de totalidade, e dentro dessa visão de totalidade a gente consegue entender também um pouco da interdisciplinaridade do professor Manuel, certo? O Saquet também vai escrever artigos, né, sobre o professor Manuel Corrêa de Andrade, sobre a sua obra, e ele vai falar das influências, e a gente também começa a perceber, né, essa parte
da interdisciplinaridade do professor Manuel através das suas influências. Por exemplo, ele foi bastante influenciado pela geografia regional francesa, né, através de estudos aí de Paul, de Vidal de Lablache, né, Paul Vidal de Lablache, Emmanuel de Martoni, Alberto de Maguion, então, assim, vários outros teóricos da geografia francesa, principalmente com o perfil da geografia regional, influenciaram também a obra do professor Manuel Corrêa de Andrade. Certo? Então, a gente já começa a perceber toda a sua formação, né, multidisciplinar que ele tem, e ainda mais a sua compreensão de espaço, um espaço enquanto totalidade, e também as suas visões, seus elementos teóricos que, ao longo de toda a sua carreira, ele foi incorporando dentro dos seus estudos. Certo? E ele, né, claro que quando você vai analisar a obra do professor Manuel, há um tema que é bastante recorrente, né, que é a questão da geografia agrária. Então, a questão agrária, não vou nem tratar assim apenas geografia, a questão agrária, de uma forma total, né, que era como ele enxergava, ele consegue, né, através dessa geografia agrária, entender um pouco como se dá essa produção do espaço. Certo? Então, ele vai analisar a produção do espaço também através da geografia agrária, que são os maiores trabalhos dele. Tá? Eu vou falar um pouquinho mais sobre isso. Mas existiam outros autores, né, outros grandes pesquisadores teóricos que, junto com o professor Manuel Corrêa, contribuíram bastante para essa geografia agrária brasileira, principalmente para a questão agrária brasileira. Na época, a gente tem o Orlando Valverde, Pasquale Petroni, o Manuel Seabra, a Maria do Carmo Galvão, todos eles, né, junto com o professor Manuel Corrêa, foram primordiais para a construção desse pensamento crítico, analisando essas questões agrárias e não apenas agrícolas. Isso é muito importante, porque quando a gente vai falar da questão agrária, não é apenas a produção, e sim a questão social. Então, esses pensadores, junto com o professor Manuel, começaram a analisar, tá, a questão agrária com base nesse pensamento crítico, na inserção desse social e não apenas a inserção econômica de produção, certo? E Doralice Maia, né, também nos artigos que ela escreveu, fala que outra geração de pensadores vão ser influenciados pós, né, essa primeira geração, que é Ariovaldo Umbelino, Silvio Carlos Brai, Bernardo Mansano, Emília Moreira, Antônio Tomás Júnior, Paulo Aletejano, Guiomar, Maria de Fátima, Manuel Calaça e vários outros, né, pensadores da geografia agrária e da questão agrária brasileira foram influenciados por esse pensamento, né, que é esse pensamento dessa geografia agrária crítica, inserindo esse social e não apenas a questão da produção, e não apenas a economia, e não apenas o agrícola, certo? Então, a gente começa a ver também essas outras vertentes do professor Manuel, não apenas a questão interdisciplinar do espaço totalitário, da influência regional, mas também da compreensão dessa geografia agrária crítica, dessa questão agrária crítica, de forma ampla e de forma que entenda toda a produção social e não apenas a produção econômica, certo? Aí a gente começa a entender também um pouco mais, né, dessa visão do professor Manuel quando a gente entende, né, da sua história também, da sua história de luta, né, de resistência também, que faz parte não apenas dos seus livros e dos seus escritos e das suas obras teóricas, mas também faz parte, né, do que ele é, de como ele se formou como sujeito mesmo, como pesquisador. Então, o professor Manuel, ele, por ser advogado, né, também na sua formação, como eu tinha dito, ele trabalhou em vários sindicatos, né, como advogado trabalhista. Ele estudou, leu, pesquisou cada vez mais, né, com relação aos sindicatos, mas depois disso, né, depois que ele conheceu, na verdade, a obra de Caio Prado Júnior, que é a Evolução Política do Brasil, ele teve essa ideia, né, na verdade, sempre foi um enorme pensador, né, questionador, mas ele teve a ideia de dedicar mais tempo, né, à pesquisa, às leituras, à reflexão, à busca teórica e menos a essa carreira jurídica,
né? Claro que conseguiu aliar os dois durante um bom tempo da sua vida, né? E até o final, porque você não consegue, né? Como eu falei, é interdisciplinar, não consegue simplesmente ser advogado e ser professor de geografia e história, né? Você simplesmente consegue entender o espaço usando o conhecimento interdisciplinar de todas essas formações que ele teve, né? Então, ele começou a ter esse pensamento, né? De vou pesquisar mais, vou entender mais. Então, isso aconteceu, né, depois dessa evolução, desse livro Evolução Política do Brasil, de acordo com Weissager, 2020, né, que tem também um artigo bastante interessante sobre o professor Manuel. E em 63, né, como vocês já devem saber, por fazerem parte, né, do projeto Manuel Corrêa de Andrade, Caio Prado juntou vários especialistas na área da geografia, na verdade, vários especialistas que queriam entender e compreender as regiões do Brasil, que eles escrevessem sobre as questões agrárias do país, né? Então, foi aí que o Manuel Corrêa de Andrade começou a escrever o seu famoso, né, A Terra e o Homem do Nordeste, de 1963. Né, Wagner Ribeiro e Paulo Soares também, no artigo, né, falam que o professor Manuel, ele preferiu escrever e atuar para promover uma maior inclusão social no Brasil, apesar de ser um homem com terra, estava mais preocupado com os sem terra. Né? Por que, que isso é interessante? Porque o professor Manuel, ele né, durante a na sua biografia, que eu acredito que alguns aqui já tenham conhecimento, né, da biografia, o professor Manuel foi, sim, filho de donos de terra, tinha terra, né, no Engenho Jundiá, que hoje é o município de Vicência, que é localizado bem próximo, né, 20 quilômetros de onde eu ministro disciplina, né, onde eu dou aula, que é o campus Mata Norte, no município de Nazaré da Mata, que é na estadual de Pernambuco, que é descentralizada, como todas as estaduais, e a gente dá aula lá, por isso também esse amor por entender, né, toda a obra do professor Manuel, principalmente relacionada à Zona da Mata. Mas ele tinha, né, essas terras, mas ele também tinha essa visão de compreender e lutar, né, pelaqueles que não têm terra. Então, entender como é que se dá essa produção capitalista do campo, como é que se deu essa divisão desigual das terras, entender a pobreza, entender a miséria, entender o camponês, né, para poder buscar também soluções para que esse camponês ele tenha uma vida mais justa, né? Então, isso também foi uma busca constante nos livros, artigos e pesquisas do professor Manuel Corrêa de Andrade. E A Terra e o Homem do Nordeste, né, que é o livro mais conhecido do professor Manuel, é essencial aí para compreender a importância, né, da sua análise sobre o Nordeste e conhecer também a questão agrária do Nordeste. Então, sem essa obra, foi a obra que fez. Manuel Corrêa de Andrade é um dos maiores pesquisadores, né, do mundo, né, vamos dizer assim, porque foi a obra realmente que abriu todas as portas para o professor Manuel. E hoje, né, todas as outras obras elas são extremamente pesquisadas, divulgadas, não tanto como deveriam, mas são, né, por causa da qualidade e ineditismo da obra Terra e o Homem do Nordeste. Certo? Então, essa obra, né, ela vai se configurar no movimento de renovação da geografia e de outras ciências sociais também, que, como eu disse, não é só a geografia, são as ciências sociais, com a influência da interpretação marxista, né? Então, depois a gente teve aí David Harvey, Paul Claval, Yves Lacoste, Pierre Georges, Jean Tricart, Pierre de Fontaine. Então, todos esses vão falar, né, vão gerar, vai começar a gerar aí esse movimento que vinculado a denúncias de processos sociais até então negligenciados, especialmente no que se refere à chamada organização espacial, tanto urbana como rural. Então, é para você entender realmente esses processos sociais, esses produtos
que vem acontecendo, essas contradições que vem acontecendo, através, né, tanto no urbano quanto no rural, mas entendendo eles através desse processo de produção capitalista do espaço, seja do espaço do campo, seja do espaço do urbano. No caso do professor Manuel, ele escreveu sobre campo, sobre urbano, mas a sua, maior parte da sua obra ele escreveu realmente sobre as questões agrárias, sobre o campo, grande parte de sua obra, né? Aqui eu inseri, né, várias capas, na verdade, né, da Terra e o Homem do Nordeste, que, de acordo com Maia, né, vai anteceder a inserção maior do pensamento marxista da geografia, pensamento marxista da questão agrária na geografia do Brasil, certo? Então, aí tem várias, né? Inclusive, tem outros também, né? Não são apenas esses, ele foi traduzido para vários idiomas, ele teve várias edições, né? Então, assim, é um livro realmente extremamente importante. Segunda-feira vamos realizar aqui, né, no Brasil, aqui na Universidade Federal Rural de Pernambuco, né, que é a sede da cátedra Manuel Corrêa de Andrade. Segunda, vamos realizar um evento sobre os 60 anos do livro, né, A Terra e o Homem do Nordeste. Vai contar com a presença da Thaís, também a filha, que vai receber, né, o prêmio Doutor Honoris Causa. Vai contar com outros grandes pensadores e questionadores, e os membros da cátedra, que somos nós, também estaremos lá para participar da homenagem que vamos fazer. É um evento, né? Claro que vamos discutir teoria, método, mas a gente também vai é uma festa, né, para enaltecer mesmo o livro A Terra e o Homem do Nordeste. E esse livro, né, influência nesses livros do pensamento marxista, né, esse livro, né, causou essa influência em vários livros, né, que falam sobre a questão agrária, que serviu não apenas para tratar as questões agrárias, mas para entender esse processo de produção do espaço e para entender todas essas contradições sociais. Então, a gente entende não apenas o processo de produção, mas principalmente essas contradições que vão existir, né? Essa desigualdade que permeia o campo, né? Essa desigualdade que permeia, né, o agrário, o Nordeste como um todo. Então, o livro realmente é muito interessante, muito importante. Todo mundo, eu recomendo que leia, quem não leu ainda, que é um livro não apenas... Ele vai ter a parte descritiva, né, também, mas não é só isso. Ele vai ter toda essa analisão, essa análise mesmo das regiões do Nordeste e como se dá também o processo social, como os sujeitos que estão no campo, eles estão ali, como eles produzem, reproduzem o espaço e todas as contradições que ocorrem com relação a esse campo, tá? E outra coisa importante para a gente entender ainda um pouco mais, né, de toda a obra do professor Manuel, é que ele foi exilado, né, durante um tempo. Inclusive, a obra, né, A Terra e o Homem, foi proibida por quase 10 anos, né, durante a ditadura militar. De acordo com Thaís, né, a filha dele, durante a sua tese de doutorado e também conversas, né, que você tem, esse apoio, né, que o Manuel dava, né, primeiro na época do sindicato, depois como professor pesquisador, aos pequenos produtores rurais, e ter participado desse movimento de cultura popular voltado para a educação de adultos e educação de base, e o fato de ter escrito A Terra e o Homem, né, influenciaram seu exílio. Então, sua participação sindical, né, em movimento social, sua resistência, né, também o fez, e principalmente também dessa questão de educar, né, porque a resistência também vem da educação. Então, se você quer que aqueles sujeitos camponeses eles resistam e eles lutem, eles precisam ter uma base, né? Então, tudo isso contribuiu, né, para que o professor Manuel ele ficasse um tempo exilado. Tá? A obra, né, A Terra e o Homem, foi proibida também porque foi considerada subversiva por tratar da reforma agrária como objetivo de esclarecer a sociedade civil e não apenas quem estava na academia,
que foi o que eu falei agora, né? Então, todo mundo é bom ler para entender essas contradições, entender os sujeitos, entender quem faz parte do campo, certo? E não apenas Nordeste, né? Claro que a Terra é o homem do Nordeste, mas com a visão você não se limita apenas a entender o Nordeste. Claro que os dados empíricos, a descrição vai ser do Nordeste, mas a análise crítica, teórica, dialética, marxista que o professor Manuel faz, que às vezes há uma contradição, né, uma dúvida com relação a essa visão, mas essa análise, né, de luta mesmo, de entender as contradições, ela é capaz de a gente entender todos os processos que vêm ocorrendo, inclusive hoje, processos que ocorrem não apenas no campo, mas também no urbano, no rural. E aqui eu coloquei vários outros textos, né? É evidente que durante toda a minha formação e principalmente durante a escrita do memorial do professor Manuel, eu tive que reler vários livros do professor Manuel. Então, várias questões que eu estou falando aqui. É, claro que tem os textos que eu trouxe aqui, artigos de pessoas que já escrevem, que estudam sobre Manuel Corrêa de Andrade, mas também a gente tem a toda a obra do professor Manuel, né? Porque eu tenho sorte de ser filha de professora, uma filha de professora que trabalhou desde os anos 70 na Universidade Federal de Pernambuco, junto com o professor Manuel, cresceu com Thaís, né? E ela tinha quase todos os livros, eu herdei, né, essa biblioteca particular aí de livros antigos, inclusive livro didático escrito pelo professor Manuel Corrêa de Andrade. Né? Então, eu tive a oportunidade de ter toda essa obra em casa para poder trabalhar nesse memorial do professor Manuel. Mas é importante, quando eu falo dessa questão da descrição, né, porque muita gente também trata, né, a obra do professor Manuel como estudos descritivos, só que é importante a gente pensar que não são estudos. Existe a descrição, existe, mas não é apenas a descrição. Né? Ele sempre quis entender, estudar e buscar soluções para as problemáticas, para as contradições que existem no espaço, principalmente com relação à região Nordeste. Certo? Principalmente com relação ao Vale do Sirigi, que é o vale onde ele nasceu, que ele quis entender durante a sua tese de livre docência que ele escreveu. Ele quis entender o Vale do Sirigi, né? Depois de todo o conhecimento que ele teve, de todas as escolas que ele estudou, depois de todo o tempo, ele quis entender o Vale do Sirigi para poder entender as contradições, as problemáticas e buscar soluções para aquele espaço. Certo? Então, ele sempre teve essa visão também. Tá? Então, nesse processo de renovação, né, o Manuel ele vai se destacar nesse pioneirismo, né, de produzir ainda nos anos 60 essa geografia regional histórico-crítica, né, centrada na denúncia da problemática do desenvolvimento desigual brasileiro. Sobretudo essas desigualdades que existem internas. Né? Então, é a compreensão mesmo dessas desigualdades. Então, nos anos 60, quando o pensamento crítico, o pensamento marxista já existia, mas ainda não dominava as ciências sociais, as ciências humanas dentro do Brasil, o professor Manuel já discutia sobre isso, já escrevia sobre isso. Então, por isso que ele também é considerado um pioneiro nesse desenvolvimento dessa geografia regional histórico-crítica, né, centrada nessa problemática desse desenvolvimento desigual. Né? Então, suas obras aí, elas possuem essa perspectiva crítica. Aí vem uma questão que é bastante complexa, mas que a gente também vem, né, pensando e refletindo e conversando sobre, que não é possível, né, afirmar que ele se utilizava sempre desse método materialista, histórico, marxista em todas as suas obras. Né? Não é possível, a gente também nos vislumbra isso em todas as obras. Né? Ele analisa, sim, ela faz essa análise, né, do espaço geográfico para explicar as desigualdades sociais através da análise regional, com um grande poder de síntese, compreensão da diferenciação de áreas, pensando também no planejamento e na construção de políticas. Porque, como eu tinha falado, o professor Manuel, ele, além de pensar o espaço, né, de pensar o processo de produção do espaço, ele também pensa na questão do planejamento, o que se deve fazer
para resolver algo, certo? Não apenas entender aquilo que já está acontecendo ou como aconteceu através da análise histórico, regional crítica, mas também o que fazer, né? O que fazer, como planejar, como construir as políticas, né? Então, ele falava isso, inclusive, já na livre docência do Vale do Sirigi, o que fazer para melhorar a vida, né, dos sujeitos, da população que mora na cidade que eu nasci, na cidade que eu me criei, sabe? Então, isso é bem interessante quando a gente fala da questão do método de Manuel também, certo? Então, tem essa busca de solução, né, do problema multidisciplinar, a pobreza, a desigualdade, né? Então, assim, a busca para a solução de um problema, né? A pobreza e a desigualdade, mas, ao mesmo tempo, também compreender, né, a produção do espaço de forma interdisciplinar. Então, na obra do Manuel, a gente consegue ver, né, essa compreensão dessa produção do espaço nordestino de forma interdisciplinar. E tem essa ideia de não apenas o conhecimento empírico, né? Muita gente que lê, às vezes, apenas uma obra do professor Manuel faz, ah, é muito empírico, é muito descritivo. Mas também há, né, durante a leitura da obra, ou em outras obras, em várias outras obras, a gente consegue perceber, sim, né, a dialética, a gente consegue perceber as contradições, os conflitos e essas relações sociais de produção que acontecem. Então, isso faz parte, né, da obra do professor Manuel. Então, a gente consegue observar, né, todas essas questões que vão acontecendo durante, né, toda o que a gente vem estudando e que vem lendo sobre o professor Manuel Corrêa de Andrade. Outra coisa, né, outros elementos importantes da obra do professor Manuel e que faz com que a gente entenda essa interdisciplinaridade é a paixão, né? É um conceito muito diverso que muitas vezes na teoria é difícil se trabalhar e muita gente não quer trabalhar, mas quando a gente trabalha com política, é necessário pensar, sim, na compreensão desse conceito, né, no entendimento desse conceito. Mas o Manuel, ele tinha essa paixão, né? Ele escrevia sobre o Nordeste muito apaixonado por ser nordestino, né? E, de acordo com o Medeiros, né, ele sempre reiterava de que não era esta a região responsável pelo atraso econômico brasileiro. Então, até hoje, né, temos pessoas que falam que o Nordeste é o atraso, vamos separar, né? Inclusive, recentemente tivemos uma fala sobre isso de um político, mas temos, às vezes, essas falas contraditórias e essas culpas que querem colocar. O Manuel já falava isso há muito tempo, né? Não é uma região que é responsável por isso, sabe? E sim, a produção capitalista do espaço, no caso, né? Isso são palavras de Ana, mas o professor Manuel falava isso, certo? São os problemas econômicos que são maiores, né? O Estado, são as empresas, é o capital que vai ser responsável pelo atraso econômico, no caso, né? Então, essas coisas vão acontecendo. Então, ele sempre defendia o Nordeste quando conversavam sobre isso, né? E é importante ter essa defesa da região Nordeste por meio de um grande pensador, né? Então, isso faz falta, uma pessoa, né, Manuel Corrêa de Andrade. E que bom saber que ele é homenageado hoje, né, que ele tem, né, um grande acervo, um grande projeto com o nome dele dentro de uma universidade em São Paulo, no Sudeste, né? Isso é muito bom. Ele defendia a reforma agrária também como a diminuição, como a forma de diminuir as desigualdades sociais. Ele escreveu vários livros, né, com a temática da reforma agrária, como a estratégia de desenvolvimento de algumas regiões nordestinas, sabe? Então, assim, é uma estratégia, vamos utilizar. Eu quero entender esse processo, né, de desigualdade, quero entender o que é a reforma agrária e quero buscar uma solução, esse planejamento e a busca de solução. E uma defesa era realmente a reforma agrária como uma estratégia de desenvolvimento, como uma estratégia de resistência. Suas obras, elas foram também bastante importantes, necessárias para entender as relações sociais camponesas,
e a produção capitalista do espaço, né? Compreender as questões agrárias e toda a sua complexidade que vem dessas questões agrárias. O cotidiano do camponês também era alvo, né, de estudo do professor Manuel, né? Então, sua sabedoria, seus estudos, sua pesquisa, né? Então, assim, o que é esse modo de vida do camponês, como ele vive, o que ele quer falar, sabe? A importância seria a oralidade, seria, né, você entender um pouco como se dá esse modo de vida. Ah, uma perspectiva fenomenológica, talvez. Mas era mais esse entendimento mesmo dessa sabedoria, de valorizar esses saberes, essas crenças, esses desejos populares dentro do cotidiano do camponês, né? Entender o camponês. E uma das questões que eu acho, né, dentro, como geógrafa, de formação e como professora de geografia também, mas também eu acredito que como o conhecimento, né, a gente sempre fala, por exemplo, quando a gente viaja para qualquer lugar, não importa a nossa formação, não importa o que a gente está fazendo, esperando, mas quando eu viajo eu aprendo mais, eu consigo entender mais tudo aquilo que eu li. Então, todo mundo fala isso, né? Eu consigo entender mais a cultura, eu consigo entender mais as tradições, até os aspectos naturais, físicos, né? Sociais. Você consegue compreender melhor quando você vislumbra. E o professor Manuel também, né? Ele entendia em todos os seus livros, né? Todos não, mas em boa parte dos seus livros, ele fala bastante, né? Não só a descrição por si, pelo aquele conhecimento já tido, mas também entender a paisagem, entender o que significa essa paisagem e buscar a compreensão dessa paisagem através do campo, através do trabalho de campo, né? É andando e pensando que se faz a geografia, né? Uma frase que ele falava. Então, entender dessa forma mais profundamente essas relações sociais. E essa busca metodológica de utilização pelo trabalho de campo foi realizada junto com vários outros professores da UFPE, como Gilberto Osório de Andrade, Mário Lacerda de Mello, Raquel Caldas Lins, né? Então, isso eram feitas nessas aulas de campo, esses trabalhos de campo, para entender não apenas a paisagem, mas buscar também essa oralidade, essa conversa com os camponeses, com entender essas crenças, esses saberes, né, dos sujeitos que ali estão, mas também entender toda essa totalidade do espaço, certo? Aqui eu botei só o Atlas, né, porque o professor Manuel ele fez parte, né, da equipe que escrevia Atlas. Então, eles tinham o Atlas Escolar Pernambucano, né? O professor Manuel fazia parte junto com a Raquel Caldas Lins, por exemplo, e outros professores. Então, eles faziam mapas, atlas, era atlas mesmo, para você entender também, né, o que é esse espaço pernambucano e ter esse acesso também na escola. Né? Maia vai falar também que ele, né, é considerado um grande estudioso da realidade do Nordeste brasileiro, sendo comparado a alguns a Euclides da Cunha, né, por ter retratado tão bem aquela região. Então, realmente, se você for pegar toda a obra do professor Manuel, você vai ver a quantidade de informações importantes, interessantes e necessárias e de conhecimento mesmo da região Nordeste. Né, todo esse conhecimento mostra compromisso e paixão que ele tinha, né, com as questões agrárias e com a sociedade camponesa. Ele era comprometido, Weinsenger vai falar, né, que era comprometido com a reforma agrária, com o Brasil e o Nordeste em particular. Menos enicos e mais desenvolvidos. Né? Então, assim, ele quis mostrar, né, não apenas que há uma parte complexa, as contradições, na verdade, que existem no Nordeste. Então, você vê bem isso. Você vê uma análise também, né, do que tem de diferente e contraditório da região Nordeste. Eu disse a vocês que eu só trouxe alguns, né, textos aqui do professor Manuel, mas existem vários outros, claro. Esse aqui, né, que é o Latifúndio e Reforma Agrária do Brasil, de 1980,
ele vai analisar, né, a estrutura fundiária do Brasil e o problema do latifúndio, o papel do Estado e a política agrária governamental e o problema ecológico por causa da expansão do modo de produção capitalista. Por que que eu trouxe esses exemplos? Vocês já viram Atlas, vocês já viram vários, né, textos que o professor Manuel tem sobre a questão agrária, sobre elementos do campo, mas você vem aqui, a estrutura analisa a estrutura fundiária, o problema do latifúndio, né, a concentração de terra, o papel do Estado, qual o papel do Estado, qual a política agrária governamental. Então, assim, é essa descrição do que existe, mas também essa análise do que fazer, né? Qual o papel do Estado, quais os problemas, vejam só, os problemas ecológicos que existem por causa do modo de produção capitalista. Então, só nesses textinhos, né, nesses livros pequenos, a gente consegue ver essa interdisciplinaridade pela qual o professor Manuel Correa de Andrade ele vai falando, né? Então, ele vai entender esse cotidiano de exploração, as políticas que tendem, né, compreender que políticas são essas que existem para diminuir essa desigualdade e o que fazer para aumentar essas políticas para que essa qualidade de vida da população ela aumente. Tá? Em 1976, foi publicado esse outro livro, né, que é o Planejamento Regional e o Problema Agrário no Brasil. Então, esse é interessante porque ele apresenta uma série de ensaios, né, que foram escritos em 73, 74, 75, né, que tratam desse processo de regionalização e planejamento regional do Brasil. Né, faz essa análise da região Nordeste, mas também falando dos contrastes, das contradições e apresentando também a rede urbana, como eu disse, né, povoamento, comercialização internacional. Então, vejam como ele fala, não é apenas a descrição, a análise regional. Né? Ele trabalha a regionalização, mas também vai trabalhando a questão do planejamento, a construção de políticas e também depois vai adentrando a esfera urbana, né, o povoamento, a comercialização, então isso já vai sendo ampliado também. Aí aqui em 68 tem esse livro, né, que foi lançado, né, um pouco depois da Terra e o Homem do Nordeste, que é Paisagens e Problemas do Brasil, né, que ele não vai fazer uma análise apenas da região Nordeste, ele vai analisar o Brasil inteiro. Então, ele vai analisar esse trabalho, né, relata esse problema de crescimento econômico dos diferentes níveis de desenvolvimento de várias regiões brasileiras. Então, ele vai, né, nesses trabalhos, na verdade, Manuel Corrêa, inclusive, considera esse um trabalho de síntese voltado para chamar a atenção dos brasileiros para a realidade brasileira. Né? Então, assim, como se deu o processo de povoação, de ocupação, né, que condições naturais são essas que existem, né, a importância dessas condições naturais, né, e a importância da distribuição das cidades em todo o espaço, em todo o território brasileiro, né, agricultura, pecuária, indústria. Né, então, assim, vários problemas, várias, na verdade, é uma descrição mesmo dessas paisagens e desses problemas do Brasil. Né, o próprio Manuel ele fala que Ele descreve, né, esses paisagens de problemas. Então, ele está ali descrevendo. Então, como eu disse, existem obras que ele não vai se ater a fazer uma busca, uma análise contraditória, e sim uma apresentação, uma descrição que aparece, certo? Esse de 1994, né, que é Modernização e Pobreza, a expansão da agroindústria canavieira e seu impacto ecológico e social. Né? Então, aí a gente já vê a busca que o professor Manuel ele tinha, né, por essas questões, né, de entender a modernização, a pobreza, os conflitos, a desigualdade social, entender isso, né, nesse caso, através dessa essa análise, foi através dessa expansão da agroindústria canavieira, mas como, né, essa expansão dessa atividade econômica, dessas empresas, ela vai impactar, né, não apenas do ponto de vista ecológico, mas também do ponto de vista social, certo? Então, ele vai falar do usineiro, da cana, da força de trabalho, vai falar do pró-álcool, né? Então, a gente já vem com, também a compreensão, já vem com a dialética, né, presente no texto, porque a gente vem, o
papel do neoliberal, das empresas, como eles interferem nessa produção de espaço, né, e como essa política, né, relacionada ao pró-álcool, ela funciona, para qual lado, né? Então, ela realmente foi uma obra extremamente importante para entender a cana-de-açúcar, quem estuda cana-de-açúcar, seja em São Paulo, né, seja em outros estados, precisa, né, entender e compreender um pouco também desse livro. Apesar, né, das pesquisas e suas obras, a sua maioria falarem sobre a região Nordeste, tá, e a questão regional, falam sobre, mas ele também, né, avançou nessa questão do ensino, e para a compreensão de um espaço de forma mais global, certo? Então, ele escreveu vários livros, né, que são livros menores, né, que não tem assim, um avanço teórico, metodológico grande, mas são livros para entender um pouco também essas realidades, né, dessa escala global, local, né, de forma mais global, na verdade. Eu coloquei aí, por exemplo, 4, né, livros que tem o Brasil e a África, o Brasil e a América Latina, Imperialismo e Fragmentação do Espaço e Geografia Econômica, né? Então, assim, são quatro livros que são utilizados, inclusive, eram, né, muitos, hoje precisa de atualização, claro, mas são livros que são utilizados bastante, né, eram mais, hoje menos, na educação básica, inclusive, né? Para a formação de professores são utilizados, mas para a educação básica também eles já eram utilizados. Certo, já foram bastante utilizados, eles precisam de atualização, certo? Então, assim, tem essa citação, né, da obra do Manuel. Outra característica interdisciplinar, né, é que vários pensadores teóricos vão citar a sua obra, vão reproduzir as suas teorias, as suas questões, né, mostrando toda a pluralidade que existe. A gente tem, por exemplo, Martins vai falar que Milton Santos, em 81, né, o considerou um clássico, né, fazendo um balanço da geografia brasileira no começo da década de 80. E Rui Moreira, em 87, também vai apresentar o Manuel Correia, né, fazendo uma reflexão crítica. Então, a gente tem vários pensadores, né, que pensam, né, essa totalidade, principalmente o modo de produção do espaço, na geografia e também fora da geografia, mas que utilizam o professor Manuel e suas obras ainda. Tá? Aí tem um alcance, né? Já estou chegando ao final dessa fala, né? Dessa pequena fala aqui sobre um pouco sobre essa obra do professor Manuel, focando na interdisciplinaridade. Esse alcance, né, educacional que ele tem, como eu falei, né, livros didáticos, atlas, livros para educação básica, né, aqueles textinhos que você lia, né, essa problemática da seca, né, uma geografia para o século XXI, pensando no ensino da geografia. Então, assim, são textos, né, que o professor Manuel vai escrevendo durante toda a sua vida, que mostra também essa interdisciplinaridade dele, né? Então, ele insere também toda a sua pesquisa científica nesse contexto educacional, visando não apenas formação de professores, né? Vamos formar professores que conheçam o seu espaço local, né? Vamos fazer com que eles entendam, que eles passem esse conhecimento, essa compreensão do espaço de forma crítica para os seus estudantes, mas também que tem acesso, né, da sua obra à educação básica, né? E outra área muito importante foi a questão da tecnologia, né? Então, o Manuel, em alguns livros e artigos, ele também trata, né, veja só, né, da necessidade de se entender, se apropriar da tecnologia e utilizar ela para entender, né, para entender o espaço, mas principalmente também para transformar esse espaço, né? E utilizou mapeamento em todas as suas obras. Quais foram as suas obras, Manuel? A gente vê o mapeamento, né? Então, a gente também vê uma evolução da questão do mapeamento nas obras do professor Manuel, sabe? A gente vê cartas, né,
mapas desenhados, desenhos, cartas, até mapas mais elaborados, como no caso do Atlas, por exemplo. Então, a gente consegue ver também essa evolução, mas ele sempre falou sobre isso, inclusive salientando a importância de se apropriar da técnica e se utilizar a técnica para os seus estudos, sabe? Então, já finalizando aí, né, esses livros, né, que alguns aqui que eu apresentei, mas a obra do professor Manuel e sua paixão pelo Nordeste, né, fez com que ele mostrou, né, toda essa paixão e essa compreensão, essa necessidade de compreender o espaço, a região Nordeste, a Zona da Mata, né, o conhecimento local, como eu falei para vocês antes sobre o Vale do Sirigi. Diversos temas que são trabalhados em sua obra vão apresentar essa visão crítica, né, análise regional e descrição. A gente vai ter as três. A gente vai ter tanto análise crítica, a gente vai ter o marxismo em algumas obras, análise regional, a descrição, né, mas sempre voltado a compreender a questão da pobreza, das desigualdades sociais. Isso foi o carro-chefe, né, que ele queria realmente entender. Pensava nos estudantes do ensino médio, né, professores e vários outros profissionais, principalmente profissionais voltados para as ciências sociais. Por causa do alcance da sua obra, né, é bastante importante pensar, né, que os livros eles podem ser reeditados, eles podem ser atualizados, eles podem ser analisados com a perspectiva atual, né? Por exemplo, não adianta eu pegar um livro e querer criticá-lo porque ele é antigo, né? Eu posso analisá-lo, né, usando aqueles dados, entendendo um pouco aquilo que ele queria falar, ou, se possível, né, reeditá-los e atualizá-los para que eles realmente fiquem livros atualizados, que alguns do professor Manuel acredito que têm esse potencial. E ele tem realmente essa visão interdisciplinar da produção e reprodução do espaço, né? Eu acho que a gente conseguiu ver isso um pouco nessa fala agora. Vocês já conhecem, né, o professor Manuel e vocês já conseguem, né, entender um pouco isso que ele vem falando. Aqui estão algumas referências que eu utilizei nessa apresentação, mas todos esses livros que eu apresentei aqui foram os livros que eu li, fora outros, vários outros livros e artigos do professor Manuel, que eu também já tive a possibilidade de ler, certo? Então, é isso, né? Eu vou interromper aqui a apresentação para ficar à vontade aí para quem tiver questionamento, para quem tiver dúvida, para quem tiver alguma sugestão ou uma conversa, né? Fico aí à disposição. Obrigada. Nossa, obrigada, Ana Regina, foi incrivelmente bom, assim, foi mesmo, eu não tinha visão, e para mim, por exemplo, foi bastante importante ver essas relações todas e essa trajetória, eu não tinha essa noção tão mais detalhada. Agora, eu queria te fazer uma pergunta, antes de mais nada, que é a respeito dessa questão da multidisciplinaridade em Manuel Correia, porque, por mais que se evoque a multidisciplinaridade no campo da educação, para que a apreensão da complexidade desse mundo seja mais completa, mais consistente e tudo mais, o fato é que, internamente nas instituições, os currículos, as ementas, a organização das disciplinas continua sendo extremamente categorizada, fechada em nichos, ao contrário da prática do professor Manuel Correia, que por natureza e formação era um interdisciplinar. Eu queria perguntar para você, como educadora, que é atuante numa instituição de educação de ensino superior, como é que essa mudança pode se dar de forma que seja possível, de fato, uma apreensão mais multidisciplinar do mundo, das ciências, do conhecimento, que a gente consiga sair desses nichos ainda tão restritos? Certo.
Caetana, tua pergunta, assim, ela é, foi, eu estive 2 semanas atrás num evento sobre ensino de geografia e foi o que mais discutimos. Foi uma das questões que mais discutimos lá, né, que é como, né, nós professores, na verdade, nós professores que formamos professores, né, no meu caso, e também como os professores, né, que estão na educação básica, né, eles vão se conseguem, né, trabalhar de forma interdisciplinar, não apenas de forma interdisciplinar, mas conseguem trabalhar, né, no caso, a ciência geográfica, ou pode ser outra ciência, mas a ciência geográfica, de forma tão reduzida como vem acontecendo, né, nos últimos anos, porque nos últimos anos a gente vem cada vez mais restringindo a quantidade de horas, né, de disciplinar, né, da disciplina de geografia, da disciplina de história, né, principalmente das disciplinas de ciências humanas. E a gente não tem tantas horas para se trabalhar tanta coisa, né? Por exemplo, como é que você vai trabalhar, fazer uma análise crítica teórica de um determinado conteúdo, que se você não tem tempo para fazer isso, você tem que apresentar o conteúdo, mas você não consegue avançar em termos de discutir o conteúdo, né? De entender a complexidade e as contradições que provêm desse conteúdo. Então, como fazer isso? Então, uma das discussões que nós mais tivemos foi essa, né? Claro que a luta, a resistência contra as reformas, a luta política, ela deve continuar e deve ser importante e deve existir. Porém, quando a gente não consegue, né, atingir os objetivos através da luta política, e a gente precisa aceitar o que foi colocado, né, porque muitos precisam, né, não nós, professores universitários, que a gente tem uma tranquilidade maior com relação a isso. Mas com relação aos conteúdos é mais difícil, né, em educação básica, no caso. Mas é buscar essas estratégias, a gente tem que buscar estratégias. Como é que se busca essas estratégias? Então, assim, muita coisa que foi elaborada, foi difundida. Trabalhos interdisciplinares, eles são necessários e importantes. Os professores, eles precisam se juntar e fazer um trabalho de campo, fazer um projeto de extensão, que seja, fazer um projeto de pesquisa, né, fazer um evento. Então, são elementos, estratégias, é aquela coisa, são estratégias que a gente precisa buscar para poder fazer com que o conhecimento ele não seja apenas disciplinar, certo? E fazer com que o Manuel fez é extremamente importante, né? Como professora, da geografia que sou, a gente faz isso dentro da universidade. A gente traz vários elementos, né? Assim, eu estou dizendo assim, bem prático mesmo, tá? Não estou fazendo aqui análise mais teórica, mas é uma questão bem prática. É você buscar projetos, por exemplo, um projeto de cinema, que é um projeto que eu lá na minha instituição, engloba simplesmente todos os cursos. E nisso a gente faz debate teórico através de textos, não apenas através de filmes, documentários, mas através de textos para determinar, para escolher determinado conceito e trabalhar ele de forma interdisciplinar. Como você vê isso na história, na letras, na biologia, sabe? Então, assim, a gente consegue fazer isso, mas é muito difícil. Mas há, sim, uma estratégia de pegar esses projetos de extensão, projetos, né, de aulas de campo, né, aulas de campo, eu defendo e falo direto, certo? Porque é muito difícil. No mundo universitário mesmo, normalmente os professores eles vão, dão a sua disciplina e saem, dão a sua disciplina e saem. Então, no próprio colegiado nosso da geografia, a gente conversa entre si, né, para que juntos a gente consiga fazer aulas de campo conjunta, em que durante a própria aula, que dura 4 ou 5 dias, a gente consegue, por exemplo, pega um livro de Manuel Corrêa de Andrade, que a gente usa muito, né, aqui no Nordeste, para trabalhar aquilo, mas de forma de conteúdos diferentes. Você da geografia urbana, você da geografia agrária, você da biogeografia, como você trabalha isso?
mas aí termina sendo um conhecimento geográfico. Aí como é que eu alio isso à história, como é que eu alio a sociologia, como é que eu alio a economia? Aí a gente já começa a buscar outras ferramentas, através dos trabalhos de extensão e através de convites também, convidados. Então, assim, isso é muito importante para a gente conseguir ter esse pensamento interdisciplinar. Porque, né, a gente começa, como a Ivani fala, né, muito difícil fazer a interdisciplinaridade, muito difícil. A multidisciplinaridade, até que até a gente consegue fazer de forma mais aprofundada, porque cada um faz o seu ali, junta depois, mas aquele pensamento complexo de você entender de forma inter, né, como você faz isso de forma inter, então é mais difícil. Mas a gente tem que buscar mesmo estratégias, né? Tem que buscar estratégias, né? Você está dando uma aula, você tem 2 horas de aula para dar de geografia numa semana, numa escola, por exemplo, numa turma. Como é que você vai trabalhar? Então, tenta trabalhar projetos, tenta trabalhar em outras disciplinas que você consegue, né, através de estratégias, buscar esse pensamento, né, interdisciplinar. É muito difícil, porque isso dispõe, isso precisa, na verdade, do tempo do professor. O professor, ele precisa ter disponibilidade para isso. E muitas vezes o professor da educação básica não tem, não é nem porque ele não queira, é porque ele não tem, ele trabalha em 500 lugares diferentes, então ele não tem essa disponibilidade de tempo, nem vai ganhar mais por isso, mas ele precisa, né, buscar essas estratégias para poder avançar em termos, né, desse avanço. A gente não pode dizer não, né? Ai, não vou fazer porque sou contra, né? Então, assim, a política se faz também no não, que você diz que não é contra, mas é melhor você... Às vezes a gente precisa dizer não, mas muitas vezes você consegue, né, não prejudicar aquela formação dizendo sim, mas buscando estratégias internas para burlar aquilo que está sendo feito. Mas é muito difícil, eu não vou te dizer que é fácil, nem tem algo pronto para se falar, mas a gente realmente é bem complicado e difícil. Mas aula de campo, trabalho de campo, projeto de extensão são duas questões que dão certo para se trabalhar interdisciplinaridade. São duas coisas que realmente dão certo, pelo menos nas unidades que eu vejo, são coisas que dão certo. Na pesquisa, às vezes, fica cada um fazendo muito seu, mas o campo e os projetos de extensão normalmente acontecem. E grupos de estudo também, né? Também a gente faz bastante, e eu acredito que isso também é uma forma, né? Não deixa de ser também uma forma. Agora, só salientando uma coisa importante, né? Formar professores igual como de antes é difícil, né? Você pegar um professor do conhecimento de Manuel Corrêa de Andrade, né? Eu vou falar os daqui, tá? Raquel Caldas Lins, Gilberto Osório, Mário Lacerda, né? Esses 4 grandes profissionais nossos aqui, que foram formados aqui em Pernambuco, os 4 falavam muito, né? Que a boa parte da formação interdisciplinar deles veio do campo, veio das aulas de campo. Então, tanto é que os registros do campo, né, são as coisas riquíssimas, e que até hoje, quando a gente vai trabalhar, né, fazer qualquer projeto, estou trabalhando numa grande empresa, vou fazer um relatório para ser apresentado numa agência internacional, vou fazer um relatório para ser apresentado para uma agência estadual do meio ambiente, uma IARIMA, alguma coisa. Você busca sempre uma equipe multidisciplinar para fazer um trabalho interdisciplinar. Então, essa junção de conhecimento é sempre buscado e sempre celebrado para que as coisas deem mais certo. Mas é muito difícil. Poxa, até por isso, o Juan Oliveira manda uma mensagem aqui dizendo que as aulas de campo com a professora Ana foram muito necessárias na minha formação. Sou eternamente grato. Beijo. Daqui também uma outra, quem está assistindo você lá da Alemanha, Ana Regina, é o professor Dieter Heidemann. Sim. Está mandando aqui também um alô. Salve. Eu queria também fazer um comentário que... Eu conheci o professor Manuel, não conheci, não fui apresentada a ele, mas participei, assisti a uma banca de livre docência que ele participou, e quem me levou foi o Dieter. E o Dieter, ele falou
que é o professor Manuel, ele tinha um conhecimento tão grande da cultura dos locais que quando alguém ia viajar, sei lá, para Paraíba, para qualquer estado do Nordeste, e perguntava para o professor Manuel onde é que eu posso comer ou não sei o quê, onde é que eu posso encontrar, não sei o quê lá, ele sabia. Ele falava, olha, naquela rua tal, na ruazinha de trás, você tem uma pessoa que faz um trabalho, não sei o quê, ou faz uma comida. É tão impressionante, né? Essas pessoas que conhecem tanto os lugares, né? Mais do que o próprio espaço, mas os lugares, as pessoas que estão lá, quem faz o quê. Isso. É o cotidiano, né? O professor Manuel, ele valorizava bastante o cotidiano, né? Ele queria entender, compreender aquelas pessoas. Ele gostava de ouvir, né? Aquele professor que ele não saía, chegava lá, fazia a sua pesquisa e saía correndo. Não, né? Aquele professor que, ah, vou sentar aqui e vou ouvir. Então, vamos ouvir, né? Você chegava lá na cátedra, lá na Federal, na época que eu era estudante, que ele ainda estava lá. Você chegava para perguntar uma questão, o professor Manuel falava 3 horas, sabe, sobre aquela questão. Então, assim, você tinha a possibilidade de ter uma aula e uma conversa. Ele queria saber também de onde você é, de onde você veio, como é que você, sua vida. Então, assim, isso era muito comum, porque ele gostava de entender esse cotidiano, né? Então, isso fez parte da pesquisa dele. Quando você vai ler os textos do professor Manuel, isso está muito presente, né? Essa, nossa, ele foi para aquele lugar ali, aquele espaço, ele ficou lá, ele conheceu, ele conversou, né, com tudo, né? Porque faz parte mesmo do dia a dia, do cotidiano. Ele fazia questão de compreender isso e falava que sem isso ele não conseguiria descrever também, né? Realizar a descrição daquele espaço e também não conseguiria analisar, né, as contradições que existem naquele espaço. Eu não sei se tem alguma pergunta do público aqui, mas uma coisa que eu também me ocorreu, assim, que eu queria pedir para você comentar, é que, de fato, há muitos momentos aqui no tratamento, por exemplo, do acervo do professor Manuel, em que a gente encontra, por exemplo, na biblioteca dele, um ecletismo impressionante, assim. Realmente, vários assuntos ou temas, mas muitos temas diversos e organizados, assim, de um jeito... de repente, você tem uma série de livros sobre geografia agrária e depois tem uma série de livros, tem um grupo, né, e eu acho que isso é uma coisa que imagino se repita também, por exemplo, em outros materiais. Eu não sei se isso se reflete na obra dele, essa abertura para um conhecimento que muitas vezes é extra-acadêmico, que não está restrito a algo que está especificamente num campo de conhecimento, mas é enriquecido por outras informações, outros detalhes, etc., que é isso, que é um pouco essa imensidão de assuntos que acabam se interrelacionando, né? E eu vejo pelo externamente a biblioteca dele. Agora, você que conhece a obra dele, eu queria saber se essa impressão a respeito da biblioteca também é algo que se observa na obra mesmo, no interior da obra. Sim, sim. Sim, Caetana. E, assim, claro que não é também uma... Eu vou falar, né, assim, de uma visão pessoal, depois eu vou falar de uma parte mais científica, tá? Mas, assim, eu tive a possibilidade de conhecer todos esses... que foram ali conterrâneos, que foram, né, da mesma época do professor Manuel aqui na Federal de Pernambuco, né? Como eu já disse, né, sou filha de uma professora também, né, que foi aluna do professor Manuel também, que era professora da Federal. E se você olhar as bibliotecas que eu conheci de Raquel Caldas Lins, de Mário Lacerda e de professor Manuel, que foram os três que eu tive mais contato, todas elas tinham essa mesma característica. Esse ecletismo,
das obras que eles liam, sabe? Eles não ficavam apenas, né, focados numa determinada... Ah, só vou ler, só vou comprar, só vou, né, dessa área que eu estudo. Eu sou da geografia agrária, eu sou da questão agrária, então tudo meu vai ser da agrária. Não. Porque eles entendiam a geografia de uma forma muito ampla, sabe? A geografia é o espaço e a gente precisa entender o espaço. Então, o espaço ele não está preso apenas, né, na geografia agrária ou em determinados teóricos que seguem a minha linha metodológica. Não. A geografia é a geografia. Então, eu preciso entender todas as nuances da geografia, seja ela a parte física, seja ela a parte... É humana, social, então eu preciso entender climatologia, edafologia, pedologia, né, toda a parte natural, física, mas eu também preciso entender toda a parte social. E a parte social também está na literatura, também está na arte, né? Está no cinema, está no teatro, está na literatura, está na música. Então você via, eu via isso, sabe, presente, muito presente, sabe, na obra. Então, você tem realmente esse ecletismo. E quando você vai analisar a obra, isso é uma visão pessoal, porque realmente eu observei isso em vários outros, né, em pessoas que trabalharam na mesma época que o professor Manuel. E, hoje em dia, você já não tem mais isso. Né? Claro que hoje em dia a gente tem uma certa dificuldade de livro físico. Ah, é muito livro, né? Na minha casa, eu tenho umas 5 bibliotecas em casa, porque não cabe mais livro. Aí todo mundo reclama dentro de casa. Mas assim, faz parte, mas tem essa dificuldade. Mas ainda assim é mais difícil, né, ver isso hoje, né? Ter essas grandes bibliotecas hoje para os professores mais recentes. Eu não falo nem os mais, né, da década de 80, 90, estou falando os mais recentes mesmo desse século 20, 21, né, no caso. Mas falando da obra do professor Manuel, isso é extremamente perceptível na obra dele também. Sabe? Claro que quando você vai ler, vai lendo a obra, porque na verdade é impossível, né, você ler a obra toda do professor Manuel Corrêa de Andrade. Eu não vou conseguir ler em vida a obra toda do professor Manuel Corrêa de Andrade, mas eu leio o que eu consigo e o que eu posso, né, principalmente para construir o memorial, eu tive que ler bastante. E reler também muita coisa que eu já tinha lido. Mas na leitura você percebe sim, né, essas várias nuances, né, do professor Manuel. Então você percebe que ele tem uma facilidade de escrever, né, não apenas sobre a teoria geográfica, mas ele também tem uma facilidade de escrever para todos, sabe? E ele gostava disso, ele queria que a sua obra ela fosse lida por todos. Ele não queria que a sua obra ela fosse uma obra apenas acadêmica, academicista, só para quem está na universidade ou só para quem está estudando aquele tema. Não. Ele queria que a obra tivesse um alcance grande, inclusive um alcance social, sabe? Um alcance para a sociedade. Então, assim, se eu estou trabalhando para os sem terra, então eu gostaria que os sem terra lessem minha obra, tivessem acesso a ela e lessem, entendessem e colocassem em prática aquilo que eu estou sugerindo ali. Então, assim, tinha isso também, essa ideia, né, do professor Manuel, até por conta da proximidade que ele tinha com a sociedade, de ter acesso, de dar acesso a toda essa obra. Né? Eu lembro que eu vi uma vez um pessoal, né, estava conversando num elevador, uma vez, num hospital, e o pessoal falou, né? Eu tô fazendo uma turma, tô fazendo não sei quantos, qual ano de enfermagem, uma coisa assim. O professor passou um livro de Milton Santos, estou gostando tanto do livro de Milton Santos e tal, enfermagem, Milton Santos. Eu fiquei pensando naquilo. Mas isso é realmente o que o Milton queria em algumas de suas obras e o que o Manuel queria também em algumas de suas obras. Tanto é que várias obras do Manuel, elas são curtinhas, elas são pequenas, elas são
mais tranquilas de ler. Eu não digo fácil, porque facilidade é, né? Mas assim, elas são mais tranquilas a leitura, para já ter acesso também a esse público, né? Acesso a todos. Por isso que eu falei, na perspectiva da educação mesmo, a intenção dele era educar, era fazer com que essas ideias chegassem a todos, já que nem todo mundo poderia ouvi-lo ou ter acesso a ele pessoalmente, então a sua obra também poderia ter. Então, por isso que a obra do professor Manuel Severo, Brasil, África, América Latina, aí a história da geografia, aí tem outros textos que falam sobre tecnologia, e fora os artigos que ele vai falando. Então, isso é muito comum, né, e tranquilo. Então, assim, a biblioteca dele, pessoal, né, que condiz, não vou dizer assim que ele vai falar de absolutamente todos os temas, porque aí também é demais. Mas, realmente, durante a obra, você vê, sim, esse cuidado. Né? E principalmente as obras, elas também têm essa divisão com relação ao entendimento mesmo. Tem obras que são bem mais complexas e tem obras que têm, é como se ele pegasse, fizesse uma obra mais, né? Eu falei que dei a rima, mas é como se ele fizesse um rima, né? Que é um relatório daquela obra, uma síntese daquela obra grande dele. Ele fez aquela síntesezinha para que todo mundo tivesse acesso, sabe? Então, assim, eu acho que é bem isso que você encontra na obra do professor Manuel. Né? Os atlas que ele faz, né? Então, assim, tudo isso você encontra, essa necessidade de todo mundo entender o que é esse espaço, o que é essa paisagem, o que é essa região. E como eu disse, né, durante a fala também, né, ele queria mostrar para o Brasil, né, para os outros, né, teóricos do Brasil, que o Nordeste ele não é o responsável pelo atraso. Não culpem meu Nordeste, né, aquela coisa. Então, assim, isso é uma questão que o Manuel falava, fazia, e que ele traz, né, nas escritas. Ele fala, tem muita desigualdade? Tem, mas a causa não é o Nordeste, sabe? A causa é outra. E é isso que a gente precisa entender. Essa é uma questão mesmo, até para a gente aqui no processo do trabalho com a coleção de livros e documentos, há sempre uma... Claro, ele tem um foco bastante grande no Nordeste, que ele conheceu, estudou, pesquisou profundamente, mas ele também é um homem cosmopolita, no sentido de que ele também fala sobre o mundo, ele também fala sobre... questões urbanas mais contemporâneas. Então, é muito extensa, né? Ele viveu muito, então ele escreveu durante muito tempo, participou da mudança não só local, regional, nacional, mas mundial, né? Global. Essa é talvez uma parte menos conhecida dele, né, Ana Regina? Isso. Ele não só escreveu sobre, mas ele também viveu, né? O professor Manuel estudou, né, em vários lugares do mundo, viveu o exílio. Então, assim, ele passou por várias mudanças, né, também de vida, de trabalho, né, e de moradia, e com isso também ampliou, né, a sua visão de mundo, né, no caso. E também a sua participação política. A gente não pode esquecer nunca que o professor Manuel ele foi, né, ele participou do governo, né, de Pernambuco, então ele participou como secretário. Eu não lembro agora se foi secretário, eu teria que ver lá no memorial. Mas ele participou como do governo político, ele participou de comissão, ele participou, então ele participou ativamente, né, participou de sindicatos, então teve toda uma participação política que constrói também a sua formação. Né? A gente não pode dizer que, né, por que você está pensando tanto, né, de forma tão crítica, que você está pensando tanto em defender, né, os camponeses, se você... Então, tudo isso provém também de uma visão política que ele tinha muito forte. Né? Então, assim, tanto é que os trabalhos dele, ele fala, não apenas ele apresenta o problema, mas ele também vai apresentar uma solução, uma possível solução, né? O que podemos fazer? Porque isso também é uma coisa que a gente deixa de fazer um pouco na academia, a gente critica muito, fala muito, e na hora que a gente tem que fazer, né, agir, a gente fica um pouco
sem perna, né, para fazer. Então, ele fazia muito isso. Ele, não, aqui, dentro da política, eu consigo fazer isso. Então, essa visão é realmente bem, bem geral, bem cosmopolita, como você bem disse, Caetana, o professor Manoel tinha, sim, não apenas por toda a história que ele viveu e vida que ele teve, estudos que ele fez, né? Você estudar na França, né, por exemplo, vários anos, então isso significa que aquela vivência que você teve ali, naqueles anos, não apenas os teóricos que você conheceu das pessoas, mas também as estações do ano que você passa, o lugar que você, o cotidiano que você vive, lá, né, até o frio que você passa, que é diferente do Nordeste, tudo isso vai interferir diretamente na tua forma de pensamento e também no teu cotidiano e nas coisas que você vai escrever. Então, tudo isso faz parte, né? Então, assim, o corpo onde você está também é um espaço, também é uma forma de você buscar, né, entender o mundo em que você vive, o espaço que você está inserido. Então, isso fez parte também dele. Ana Regina, eu tenho, acho que, uma última pergunta, que é do Alan, que é a seguinte: a professora sabe, poderia dizer algo sobre o papel do Manoel como colunista? Gostei muito, Alan, né? Alan que perguntou. Alan, eu durante a pesquisa, na verdade, né, para fazer o memorial do professor Manoel, eu achei muita coisa de jornal, né, mais antiga, né? Então, assim, eu achei matérias que citavam o professor Manoel, eu achei várias questões relacionadas a jornal. Colunas escritas, achei também algumas, mas eu não analisei elas, sabe? Então, assim, eu não posso te falar exatamente sobre, né? Mas, assim, ele realmente ele tinha várias, ele escrevia bastante, inclusive escrevia nos jornais, né, local daqui de Pernambuco. A gente tem acesso a isso, né? Eu acho que você coloca lá, vocês, eu acho que acredito que na parte de documentação tem acesso a isso, né? Na parte lá dos jornais, Jornal do Comércio, Diário de Pernambuco, são jornais, né, mais famosos daqui, que tinha a coluna. Então ele escrevia bastante, ele escrevia muito sobre as questões mais do cotidiano, né, mas ele falava muito de política e falava muito do camponês também. Isso, assim, eu não fiz a análise do que ele escreveu, mas, assim, eu passei, né, porque eu precisava entender também o que ele tinha escrito. Então, tem, sim, esse trabalho, sim. Inclusive, o filho dele, né, Joaquim Corrêa de Andrade, que é falecido, né, que também seguiu o espaço do pai, porque teve o Joaquim Corrêa e a Thaís Corrêa, os dois, né, geógrafos, professores da Universidade Federal de Pernambuco. Os dois foram fazer doutorado na USP, né? O Joaquim, infelizmente, faleceu muito cedo, né, de um câncer. E a Thaís ainda está aqui, né? Ainda bem, vou vê-la segunda-feira, né? Vocês vão ter a oportunidade de tê-la em setembro. Então, assim, o Joaquim também escrevia, né? Que tem até o filho dele, João Corrêa de Andrade, que não está na Federal, mas está na Educação Básica, está no cursinho, né? Que dá aula também, que é sensacional também. Então, a família, assim, bem acadêmica, bem da área educacional, assim, do professor Manoel. Thaís, Thaís, imagina, você falou da Thaís aqui com ela na cabeça. Ana Regina, eu queria te agradecer muito em nome do projeto todo, em nome da equipe, em nome do professor Alexandre, do IEB, e dizer que foi incrível, foi muito bom, foi realmente um esquenta para o seminário de setembro. Espero que a gente faça vários outros webinários. Sim. E, bom, e também espero que a gente se encontre aqui em setembro no seminário. Certo. Tá. Mas bom, muito obrigada. Foi um prazer estar aqui com vocês, né? Agradeço aí a quem está assistindo agora, quem vai assistir também depois, mas foi um prazer e podem contar comigo aí. Tá bom. Então, obrigada e até já. Tchau.